Fala galera aqui quem fala vagabos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. igorizado no vídeo de hoje eu vou estar tá comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. E é o seguinte, para começar falando da atualização que teve hoje não teve nenhuma novidade vazamento porque foi somente para correções de bugs e também alguns ajustes por exemplo no modo reload que agora a velocidade ao rastejar enquanto está atordoado foi aumentada Aumentada, e espingardas tiveram a taxa de spawn aumentada em baús. E itens exóticos e míticos tiveram a taxa de spawn reduzida. E além disso, dessas mudanças no modo reload normal, também teve o lançamento do modo reload de duplas. Que inclusive, aí recentemente, tipo no caso, uma hora atrás, tá ligado? Também teve alguns ajustes nesse modo. Já foram feitos pela época, que no caso foi do Círculo da Tempestade. O círculo 1 foi reduzido de 12 segundos para 6 segundos. O segundo círculo de 12 para 8. O terceiro círculo de 12 para 10. E o quarto círculo de 14 segundos para 12 segundos, beleza? E isso mostra como esse modo a galera tá gostando bastante. Porque ele foi lançado recentemente e já tem o modo duplas. A Epic Games não perdeu tempo, já lançou a playlist de duplas para esse modo que a galera tá jogando bastante. E realmente, pelo que eu tô vendo, o pessoal gostou. É de uma maneira muito mais frenética, né? Inclusive, tem áreas do capítulo 1 que o pessoal também gosta bastante. Enfim, pelo jeito, esse modo tá dando bem certo. Então fica aí o né? aviso para vocês que ele pode ser permanente mesmo. De de fato, né, tipo assim, a gente já sabe que é meio que permanente, mas geralmente às vezes quando um modo não faz tanto sucesso é porque pode acabar tirando, né, isso já aconteceu, então como esse modo aqui ele veio e tá fazendo bastante sucesso eu não vejo, né, porque ele vai sair né, aí da playlist do jogo, então tá aí uma notícia boa pra quem gostou bastante, né e já falando sobre modo, uma parada bem importante também é que o Ian Zitz comentou que tá sendo trabalhado um novo modo apenas para batalhas de armas corpo a corpo ele tá sendo desenvolvido para planejado para ser lançado ainda no capítulo 5, temporada 3, e olha só o item martelo onda de choque lâmina cinética correntes do ardes foi do cubiverso nitro e lâmina gancho né eles vão fazer parte desse modo e mas também né outras armas e itens podem aparecer são apenas alguns que ele comentou então esse é mais um modo que pode dar bem certo eu acho que não vai fazer tanto sucesso como o modo reload porque é um modo né que é somente arma branca então acho que o o pessoal não vai jogar com tanta frequência assim, tipo direto, mas é um modo que muita gente pedia há um bastante tempo também. Já teve campeonato, se eu não me engano, desse modo, tá ligado que foi bem divertido, a galera achou interessante e tudo mais, é né? campeonato de picareta, não é picareta, mas é mais ou menos nesse sentido, né? Enfim, não sei se vai fazer tanto sucesso, mas tá aí mais um modo que a Epic está trabalhando e pode ser lançado muito em breve também, se tiver mais informações, claro que eu vou estar tá comentando aqui com vocês. E agora eu queria falar a respeito desse teaser que a Epic é nas redes sociais, obviamente é um teaser com relação à parceria de piratas do Caribe, né, rapaziada? A parceria tá prevista para chegar no dia 19 de julho, né, de acordo com vazamentos. Então é só no mês que vem. Mas a Epic já dando o primeiro teaser que é a volta da pistola repulsora. A gente pode ver que tem um mapa do tesouro atrás e pelo jeito vai formar né, quatro itens que vão estar voltando e claro né, todos eles vão ter a temática pirata. Eu acredito que todos os itens que vão aparecer já chegaram no Fortnite em algum momento porque já Tivemos temporada com tema pirata Por exemplo, a oitava temporada do capítulo 1 Então não é difícil para eles, né Colocar itens piratas no jogo Mas enfim, né tá aí um teaser que a Epic Games Anunciou pra gente, já aproveitando esse assunto Da parceria com Piratas do Caribe Outra coisa muito interessante É o novo item, olha só O item barco engarrafado, eu tinha comentado Com vocês, né, que ele foi vazado E eu falei que ele poderia ser muito parecido Com a fenda do ferro velho Que você joga o item, aí cai, né, um barco No caso, esse item seria um barco gigante Causando dano no oponente, mas na verdade não, tá rapaziada? Foi vazado um vídeo já da gameplay desse item e ele é completamente diferente. É um item que realmente nunca teve antes no jogo, olhem só. Como deu para ver, não vai ser nada parecido com a fenda do fel velho. Você joga o item e ele realmente traz um barco, né, pirata ali, tudo mais, e você fica em cima do barco. Isso é muito louco e o, e o navio ele fica em movimento ali, né? O Ian Zitz comentou alguns detalhes que gera um enorme navio em movimento. Isso é lógico. 50 de dano a jogadores, 5 mil a estruturas e 150 de dano a veículos. Um minuto de duração, máximo de 1 um por slot no inventário. Isso é um pouco ruim, né? Não dá para carregar muitos. Causa dano contínuo a cada impacto ou acerto. Ou seja, se você acertar três vezes o adversário, ele perde 150 de dano. É bastante coisa. Mas enfim, é né? claro que o navio vai ser um pouco lento. Então por cara tomar mais de um de dano ali, vai ser bem difícil na minha opinião. Acho que o item ele é mais para destruir estruturas. Porque 5 mil de dano em estrutura é bastante coisa. E elas ficam paradas, né? Então eu acho que é mais nesse sentido mesmo. E o raio de dano ao atingir o chão é de aproximadamente 7,38 metros. Não poderá se mover... Enquanto estiver no barco. Será possível permanecer ou pular do navio, mas ao pular a ação do item é cancelada. E será encontrados em baús piratas espalhados pela ilha. Ou seja, ele não vai ser encontrado no chão, não vai ser encontrado em um baú normal, somente em baús piratas. E tá previsto para ser lançado dia 19 de julho, que é quando começa ali a parceria com piratas do Caribe. A data eu já tinha comentado antes com vocês. Então tá aí, o item eu achei bem diferenciado. Eu gosto muito de item assim, que nunca chegou parecido antes no jogo, tá ligado? Se ele chegar exatamente dessa forma, como foi vazado, as estatísticas estiverem exatamente assim, vamos ver como é que vai funcionar a gameplay, né? Porque, como é um item bem diferente, ele pode chegar muito apelão ou muito fraco, é porque Games vai fazer algum ajuste, né? Se esse for o caso, mas enfim, eu gostei bastante que é um item bem diferenciado, que não é parecido com a fênia do ferro velho, como eu tinha dito e muita gente tava postando, né? Mas enfim, pode comentar o que você achou do vazamento desse item aí também. E agora, rapaziada, eu quero falar sobre o andarilho. Vocês estão vendo na tela o Seis possíveis locais que ele pode aparecer no mapa durante a sua partida. E chamou bastante atenção, porque ele chegou recentemente no mapa, ele tem a ver com a história do jogo, né, e tudo mais, pra quem não sabe. E a galera gostou de encontrar ele durante a partida, porque a aparência dele é bem misteriosa, é uma aparência bem legal. A galera curtiu, né, encontrar o andarilho aí e tudo mais. Então tá aí os locais, né, caso você queira encontrar ele com mais facilidade, ele pode tá estar em um desses locais aí no seu jogo. E outra coisa importante, é que o pessoal já descobriu um jeito de eliminar ele, né, explodindo alguma coisa por perto. E usando a skin da Mística, aí você faz o efeito feito dela de mudar a skin é né, para a última que você eliminou e fazendo isso depois de eliminar o andarilho você fica completamente invisível a galera já descobriu esse bug como dá para ver aí no fundo nesse clipe da live do mamute mas esse bug foi corrigido aparentemente hoje aí com o lançamento da atualização de manhã então se você estava fazendo esse bug ontem tudo mais para ficar invisível agora não está mais funcionando beleza e já aproveitando o assunto de bug também para finalizar só falando um problema que a Epic Games comentou no Twitter. Estamos investigando um problema no qual os jogadores nem sempre veem o progresso correto das tarefas do Rally reinicializado com consistência. Esse problema pode ser contornado após jogar algumas partidas. Avisaremos vocês assim que o problema for corrigido. Então, né, se for corrigido 100%, eu vou estar avisando aqui vocês também, né, mas enfim, caso você está sofrendo com isso, a Epic Games já está ciente. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, deixa o likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito, e claro, mande pros seus amigos para todo mundo ficar ligado em mais assuntos e novidades bem interessantes, hoje teve atualização, né, lançamento do modo reload para duplas, correções de bugs coisas bem interessantes chegando com relação a Piratas do Caribe, enfim, queria compartilhar tudo aí com vocês, pode comentar o que você achou aí também, então é isso manos, aquele abraço se vemos no próximo vídeo, valeu falou-se, eu fui!